que eu acho interessante, que vem uma meia dúzia de abelha, olha a gente. É, eu tô limpa, depois vai lá chamar. Vou chamar as outras. Tu quer gente muda? Ah, pai, se quiser a gente muda, hein? Pode pegar aí, meu. Ah, vem. Aí. Chama esse é grande, viu? Já entrou muito, ele foi não. Chegou aqui, tava tampando a rua. Quantas abelhas tem ali, Tânia? Umas 300, quase. Aí tem mais, aí tem mais de 50 mil abelhas aí. O ano também tem 300. Quem sabe? É porque elas vão por ali, por ali, por ali. Agora a pessoa botar a mãozinha ali. Né? Não faz nada, não. Agora? Enino, não enxame desse. Daqui a 10 dias, pode estar meu amanhã depois, eu vou botar a mão ali. Porque a caixa tá cheia de coisa. Pega o meu colo.